nada para segurar, é uma simples maneira como as pessoas acham. Mas assim, para a gente está sendo de grande importância, está ajudando muito. Agora nesse período eleitoral, né, eu tô aproveitando com minhas amigas, algumas outras pessoas que eu conheço também, que tá salvando nossas vidas aí com esse dinheiro extra, pra gente poder estar tentando se organizar um pouco mais e aceitar algumas coisas que ficaram pendentes aí durante esse período aí da pandemia.